vão dar choque no seu sistema. Super choque! Arrasa. Não dá pra acelerar, Frida? Quanto tempo você leva pra pegar o clima dessa equipe, afinal? Uma boa repórter como eu pensa na qualidade, não importa o tempo que leve. Ah, dá um tempo, Frida. A qualidade pra você é ser a única garota que fica depois das aulas no clube de jornalismo. Versão brasileira, som de Veracruz, Rio de Janeiro. Ai, Derek! Ai, que massa! Muito bom! Ah, ele parece até Mercúrio correndo com tartarugas. Vai deixar minha mochila toda babada, Frida. O que que esse Derek tem que eu não tenho? Vamos fazer uma lista. Aparência, altura, campeão nas quadras e pistas. Quer que eu pare ou quer mais? Achei que você fosse meu amigo. Eu sou, só tô falando a verdade. Derek! Ele está vindo pra cá. Talvez eu consiga uma exclusiva. Fica fria, Lois Lane. E aí, Virgil? E aí, Derek, tudo bem? Pode me quebrar um galho? Eu? Ele? Tô mal em ciências e matemática. O treinador disse pra eu arrumar um professor, senão eu tô fora da equipe. Você é o gênio aqui. Pode me ajudar? Demais! Ah, claro. A gente pode fazer isso aí. Legal. Falo contigo depois. Derek, só uma perguntinha. Derek, espera! Sabe o que vai ser pra minha reputação andar com Derek Barnett por aí? Vai começar a ter uma. Ai, Sharon, um pouco de privacidade, por favor. Só vim pegar uma maçã, ô fedelho. Derek, não leva mal a minha irmã ficar babando em cima de você, que ela é assim. Ai! Bons estudos, Derek. Troca uma meia suada pela minha irmã. Vamos pra álgebra. Ah, ótimo. Todos aqueles X e Y são uma sopa de letrinhas pra mim. Fica frio, Derek. Pensa na álgebra como uma coisa que você nunca vai usar quando adulto. Isso vai te tirar a pressão de ter que aprender agora. Ai... Agora não. O que houve? Tenho sentido essas dores. O que você tem? Gânglia? Distensão? Você deve ter corrido demais. É, acho que sim. Eu tenho que ir, Virgil. Eu prometi à minha mãe que passaria numa loja pra ela. E a álgebra? A gente se vê amanhã, tá? Esqueçam de mim. Só vim buscar H2O. Sem problema, Sr. Hawkins. Já estou sentindo as notas máximas chegando. Elas vão fazer a minha mãe ficar feliz da vida. Obrigado, Virgil. Me orgulho por ajudá-lo, filho. Pai, quando se tem uma mente genial, você tem que partilhar o dom. E graças a ele, estou conhecendo as chefes de torcida. É. Não! De novo, não! Se eu pudesse chegar em casa. E aí, garoto, tudo bem? Ele é um transformado! Espera! Meu Deus, o que está acontecendo comigo?